Então galera, lembrando, não liga do barulho aí, hoje é domingo, o pessoal gosta de escutar suas músicas, mas a gente tem que continuar. Então vamos lá. Nós estamos aqui com a lavadora, uma Electrolux modelo LTD11, tá? Nós fizemos a manutenção, a revisão, identificamos um dos problemas que estava acontecendo na máquina. Lembrando que essa máquina aqui eu tinha feito a gravação tudo de passo a passo. Como vocês sabem, eu gosto de gravar, deixar tudo bem registrado e compartilhar com vocês. E a gravação dessa máquina eu não estava fazendo corte, só pausa, certo? Então o que aconteceu? Assim que eu finalizo a máquina, o celular descarrega e eu acabo perdendo toda a gravação da máquina. É brincadeira isso aí. E a máquina já estava toda montada. Então o que eu fiz? Eu gosto de gravar, né? Gosto de deixar registrado. Vou desmontar, jogar fora tudo e mostrar que realmente foi feita a manutenção. Quero no caso da máquina fazer a manutenção da máquina. Então vamos lá. O que estava acontecendo com essa máquina? Ela estava fazendo um barulho na parte da centrifugação, um barulho de engrenagem batendo, certo? E a primeira coisa que eu identifiquei é que isso aqui estava frouxo. E você pode observar que está desgastado a lateral. E eu coloquei outra polia na máquina LTD. Porque eu coloquei outro? Logicamente está desgastado e a máquina não vai funcionar. Ela vai deslizar e ela não chega nem bater roupa direito. Em peso, né? Mostrando aqui a vocês. Aqui é um mecanismo velho que não presta, estourou, ele vazou o óleo, não serve para nada isso aqui. Vai pro lixão. Mas eu guardo porque às vezes é muito complicado uma mola desse aqui quebrar, mas te guarda aí para pode precisar, né? Ou um problema de fábrica, uma mola dessa quebrar, a gente retira. Mas tanto como você viu, né? A gente pegou a polia dela que estava boa, né? E colocamos na máquina LTD11. Essa lavadora que é do meu tio, ele trouxe para cá, ele gosta de trabalhar mesmo na residência e o cliente acompanhar todo o procedimento aí da máquina, tá certo? Então é isso aí, a gente colocou. Primeiro passo, a gente identificou que isso aqui dava frouxo. Mas tinha um barulho, certo? Tinha um barulho ali na caixa, batendo. O que era? O atuador, ele estava disparando, certo? Mas o cabo de aço, ele estava muito esticado. Tipo, o atuador puxava, mas não estava puxando essa peça suficiente para que possa liberar essa caixinha de engrenagem aqui, ó. Olha o que acontece. É esse barulho aqui que tava fazendo, ó. Ó. Certo? Era esse barulho. Quando essa peça aqui ela não é liberada corretamente, em vez dela rodar o cesto, ela roda o agitador. Com água e a roupa, o agitador ele vai acolchar, vai prender. E da parte da centrifugação, a polia, essa peça aqui, ela vai trabalhar forçada. Que foi no caso, como estava preso, aí isso aqui, ó, começou a se desgastar. Aí frouxou o parafuso. Pode ter acontecido isso, no caso, ter afrouxado o parafuso, certo? Então é isso aí. Enfim, trocamos a polia, colocamos no local, certo? Fizemos a manutenção e o atuador, que ainda está de funcionamento perfeito, eu peguei um cabo de aço de outro atuador, coloquei e a máquina está funcionando perfeitamente, tá? Foi feito o teste antes da desmontagem
e foi resolvido fazer aqui uma manutenção na máquina. E, então, tinha feito tudo de passo a passo, a manutenção dela, limpando o tanque, sem corte, direto, só umas pausas que a gente tem que colocar, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, não vai dar para compartilhar com vocês, mas o importante está aqui. Mostrando a vocês que foi feita a manutenção da máquina, certo? E vou montar. Vou colocar aqui no local. E eu vou dar uma pausa que é para a câmera segurar aqui. E lembrando que o celular ele só tá pegando, gente, ó, a prova, ó, no cabo, ó, direto no carregador, tá? Eu não quero deixar para fazer isso aqui para depois. Eu sou uma pessoa que pega e finaliza, certo? Então é isso aí, a gente volta aí. Vamos para uma baixadazinha, eu precisar do câmera para segurar aqui o cesto. Então, galera, a gente colocou aqui o cesto no local, colocamos o agitador, fizemos a limpeza do filtro, tinha feito tudo de passo a passo também, tá no local. Uma coisa eu observei é que essa mangueirinha ela tá muito ressecada, ó. Vocês podem ver, muito rígida. Então o que eu tô fazendo? Como eu tenho essas mangueirinhas, bastante delas aqui, eu vou colocar isso aqui pro cliente, tá? Cadê a mangueirinha? Bota onde? Gente, a mangueirinha tava bem por aqui. Agora o gato comeu o gato. Cadê o gato? Escondeu, foi? Já é, e pronto. Já era. Aqui, galera. Botar aqui a esponja no local, porque é pra ela não estar fazendo barulho, tá? Eventualmente ela tem essas borrachinhas aqui. Show de bola. Mesmo. E como está muito grande e não há necessidade, te corta, tá? Beleza, gente, aqui já foi já era. A curate aí, a gente volta ela funcionando, beleza?
Então, galera, a máquina está funcionando, ó. Certo? Tentando a parte da centrifugação, que era um barulho que ela tava fazendo. E tá top. Tá show mesmo. Foi trocado, lembrando, foi trocado a polia do eixo, da parte do mecanismo que a gente faz a centrifugação. Pode pegar, na verdade, a gente pega a correia, né, que vai pro motor. E feita aí uma manutenção completa na máquina. A troca do cabo de aço do atuador da Electrolux, tá certo? Por devido uma diferençazinha, por exemplo, o atuador disparava, mas ela não chegava a puxar, atuar todo o procedimento para poder unir lá, emberar a caixa de engrenagem. Aí como ela puxava, e mesmo assim ficava um pouquinho da engrenagem, ela fazia esse barulho na parte da centrifugação. Então, é dessa forma que eu gosto de trabalhar, gente. Gravando, registrando e compartilhando com vocês. Que Deus abençoe cada um de nós. Tá com o like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Tamo junto. Tchau, tchau.